Salve, rapaziada! Zerd novamente trazendo mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês, rapaziada, Legend Warriors, um jogo muito bom que está na Play Store, rapaziada. Dá pra você baixar aí e você jogar, tá na Play Store. Um jogo de Dragon Ball, tem vários personagens, vou tá... Ó, rapaziada, o Freeza, o Trunks, o Cell, outro Cell aqui. Bom, tem vários personagens, rapaziada. O Gotenks. Tem vários personagens, tá vendo? O Zamasu. Bom, vou estar mostrando aqui alguns modos pra vocês, rapaziada. O jogo tem um modo versus que na dificuldade normal você ganha 200 moedas, zenes, né? Na dificuldade hard, que é difícil, você ganha 300 moedas, que são zenes. E na dificuldade easy, que é fácil, você ganha 100 zenes, 100 moedas. O modo torneio você ganha 900 moedas, tropa. O boss, dependendo do boss que você enfrentar, você ganha 3 mil aqui, ó. Dependendo do boss que você enfrentar, você ganha. Bom, eu vou estar jogando no modo treino, rapaziada, pra mostrar os skills de algum personagem. Eu vou estar selecionando esse Vegeta aqui, base, contra esse cara aí mesmo. Vou estar mostrando pra vocês como o jogo é, rapaziada. Ó, a entrada dos dois aí, ó, muito bonita. Bora lá. Ó, movimentação bem fluida. O Vegeta aqui, ó. Tá vendo, rapaziada? Bem fluida a movimentação. Bora carregar o Ki pra ver. O Ki, bora carregar. Vocês podem voar, rapaziada. Vocês devem ter percebido já, né? Ó, bora lá carregar o Ki, rapaziada. É o primeiro skill aqui que tem aqui, rapaziada. É o teletransporte. Vou estar ensinando pra vocês, ó. Vocês vão clicar para carregar o Ki. Você pode estar com ele cheio ou sem, mas você tem que ter pelo menos um 5% de Ki ali. Bom, você clica no botão de carregar aqui e clica no botão de dash. Esse daqui, ó. Esse daqui, botão de dash. Você clica no botão de carregar o Ki e dash. Ele vale a pena, tá vendo, rapaziada? Agora bora ver o combo dele normal. Esse é o combo dele. Bora ver o combo dele com o teleporte automático do jogo. Pra quem não sabe, o teleporte automático é o que aparece aqui no meio da tela que eu tô clicando. Bom, bora lá. Bora ver agora o teletransporte junto com o combo carregando o Ki. Pra quem não sabe, o combo carregando o Ki é esse daqui, ó. Você clica em carregar o Ki e clica no botão de atacar. Ele faz isso. Teleporta e faz isso. Teleporta e faz isso. Tá vendo? Agora bora ver o Gamegameha, tropa. Deixa eu carregar o Ki aqui. Bora lá. Lançar o Gamegameha. Olha aí. Pra quem não sabe lançar o Gamegameha, também vou estar ensinando, ó. Você carrega o Ki e clica no botão que ele joga essas bolas de Ki. Carregou? Ele manda, tá vendo, rapaziada? Ó. Tem muita gente que não sabe também. Quando você carrega o Ki e clica no botão de defesa, ele faz isso daí, ó. E se o outro personagem te atacar enquanto você tá assim, ele teleporta atrás do outro personagem e dá um combo que tem dois negócios, tá ligado? Bora ver a ult dele agora, deixa eu subir aqui pra cima. Essa é a ult dele, rapaziada. Vou estar jogando a partida com vocês aqui. Bom, rapaziada, estou aqui no menu de seleção de personagem, de modo, quer dizer. Vamos selecionar o modo versus, no modo easy mesmo. E vou selecionar o... Vamos selecionar o Goku, rapaziada. Goku Super Saiyajin. Bora lá. O Triante, ó. Bora, bora, tropa. Vou estar fugindo dele aqui, vou carregar um pouco dele aqui. Thank you.
esse foi o vídeo, mano. Legend Warrior aí é um jogo muito bom que está na Play Store. Só vocês pesquisar o nome que vai estar aparecendo, rapaziada. Bom, esse foi o vídeo, rapaziada. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Até a próxima e falou!